E como a gente vem divulgando aqui no Brasil em Dia, os números de turistas estrangeiros e de recursos injetados na economia foram recordes no ano passado, colocando o Brasil num nível de movimentação do setor semelhante ao período pré-pandemia. E foi justamente sobre o dinamismo do turismo no país que girou a entrevista do presidente da Embratur, Marcelo Freixo, para a Voz do Brasil. Confira aí um trecho dessa entrevista. São quase 7 bilhões de dólares, quase 35 bilhões de reais. Quando a gente fala isso, a gente está falando de emprego, a gente está falando de renda, a gente está falando de desenvolvimento, que chega na mão e na vida das pessoas, né? O turismo não é só lazer. Quando eu falo que o turismo cresceu, eu estou falando que isso foi bom para o motorista do táxi, para o motorista do Uber, para o vendedor do mate na praia, né? Para o dono da pensão, para o garçom. É uma cadeia de trabalho muito democrática e muito importante para o Brasil. Pois é, o senhor fez uma comparação com a Copa do Mundo, mas eu queria que o senhor abordasse esse número também por um outro aspecto, que é o pós-pandemia, né? O senhor acha que a gente já recuperou todo o potencial que tinha para recuperar da pandemia? Eu acho que a gente está recuperando numa velocidade que nos surpreendeu. A gente sabia que a gente ia bem esse ano porque teve a volta do presidente Lula, né? Acho que esse é um elemento que explica muito esse sucesso. Acho que são um conjunto de fatores que fez a gente, em 23, ter um sucesso tão grande, um número tão incrível para comemorar de arrecadação, de rendimento, de geração de emprego e renda. O turismo hoje gera quase 8 milhões de empregos no Brasil, né? É muito importante do que a gente está falando. Mas a gente passou 2 anos da pandemia, Mariana, e a gente começa a recuperar. Tem muita coisa para recuperar ainda. Os voos ainda não são totalmente recuperados, a gente ainda tem muita coisa para fazer. Por que que a gente bateu esse recorde, né? Eu acho que isso é importante. A gente voltou a ter um presidente. Voltou a ter um presidente que é um chefe de Estado, que é reconhecido no Brasil inteiro. A gente sabe que o presidente Lula tem uma preocupação muito grande de visitar todos os países, de reconectar o Brasil. Tem uma frase do presidente Lula que a gente usou muito na campanha de divulgação do Brasil no mundo, que é: o Brasil voltou. O Brasil da democracia, o Brasil do respeito ao meio ambiente, o Brasil do respeito aos artistas e da cultura, esse Brasil plural, esse Brasil da diversidade. O Brasil não é só sol e praia, o Brasil é cultura, é natureza, é comida, é gastronomia. Né? O Brasil tem uma diversidade de coisas que vai da Amazônia ao Rio Grande do Sul. Né? Qual é a gastronomia? Qual é o prato típico brasileiro? Depende da região que você está. Né? O prato em Belém é um, o prato na Bahia é outro, o prato no Rio Grande do Sul é outro, e todos eles são extraordinários. Então, o Brasil é um país extraordinário que o mundo quer conhecer. Então, foi isso que a gente fez. A gente promoveu esse Brasil de forma correta. A França é um país que manda muito turista para cá. É o país que mais manda turista da Europa para cá. A França tinha parado de divulgar o Brasil por causa dos problemas com o ex-presidente do Brasil, problemas diplomáticos. Então, quando o Lula volta e conversa com todo mundo e diz que o Brasil voltou, isso nos ajudou. E pela Embratur, a gente montou uma equipe técnica que a gente sabia direitinho que país a gente tinha que divulgar. O que que o francês gosta no Brasil? A gente divulgou isso bem feito. E o resultado chegou, né? Foram milhões de estrangeiros para cá, gerando emprego e renda e desenvolvimento no Brasil. E como é que tem sido a percepção de quem vem visitar o Brasil? Vocês têm levantamento que aponta se o turista vai voltar? Olha, teve uma pesquisa, Luciano, muito importante, feita pela Fecomércio no ano passado e feita no Aeroporto Internacional do Galeão, no Rio de Janeiro, né? Eles entrevistaram turistas internacionais que tinham visitado o Brasil, tinham visitado o Rio de Janeiro e estavam voltando para casa. Não era que estavam chegando, estavam voltando. E entrevistaram para dizer, e a pergunta era muito simples na pesquisa. Falava assim: você voltaria para o Rio de Janeiro, você voltaria para o Brasil e você indicaria para alguém, amigo seu que você gosta, voltar ou visitar o Brasil? 95%. 95% dos entrevistados de vários países afirmaram que voltariam e que indicariam o Brasil. Então, o nível de satisfação do estrangeiro que visita o Brasil, eu não estou dizendo que a gente não tenha problema. Nós temos, e nós que vivemos aqui sabemos quais são os problemas que nós temos. Mas 95% gostou de visitar e quer voltar. Então, esse é um país extraordinário e que a gente sabe receber as pessoas, sabe promover a nossa cultura, sabe dar valor ao que a gente tem de bom. Isso é importante, porque gera emprego.